Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Manuela Monteiro e no vídeo de hoje eu não vou poder falar não. Gente, é muito difícil fazer isso daí, mas antes disso roda a vinheta. Então, eu vou começar abrindo aqui. Vou mostrar o meu relógio do Mickey. É da... Esqueci o nome daquela marca. É da Louis Vuitton. Mentira, gente. Gente, é dessa marca aqui. Aí você que decide, porque eu nunca sei dessa marca. Quase que eu falo. Então vamos lá. Esse cordão é meu. Esse cordão também é meu. Gente, isso vai ser muito difícil. E se eu falar não, gente, escreve nos comentários, porque às vezes eu não vejo. Eu falei não, mas esse é tipo a primeira chance. Mas da última vez que eu for para falar não vai mais valer. Vê? Pó, banana. Gente, eu faço várias pulseiras. Essa aqui fui eu que fiz. Ficou uma gracinha. Se você não gostou, cala a boca. Então. Gente, tem um negócio no meu olho. Se tiver. Gente, eu sou da igreja. Eu tô fazendo uma pulseira escrito. Não vou falar. Eu nunca vou falar. Quase que eu falo, hein? Gente, eu quero mostrar umas maquiagens minhas. Vocês querem ver? Esse gloss é muito bom. Gente, isso daqui tem cheiro de morango. Tem um cheiro muito bom. Muito bom. Gente, no vídeo eu fazendo tour nas minhas maquiagens. Eu falei que esse delineado daqui é muito bom. Gente, ficou... Gente, eu esqueci de fazer a pontinha. Vou tirar. Porque nunca, né? Vou ficar com isso daqui. Isso aqui fui eu que fiz. Do tic-teco. Gente, eu acho que eu falei não. Gente, eu tô fora da brincadeira. Eu acho que eu falei não alguma vez. Volta no início do vídeo e vê se eu falei a palavra não. Continuar. Gente, isso aqui é negativo. O meu material escolar, porque meu material escolar nunca tá aqui. Mais essa caneta Mentos, mais essa caneta, mais essa tesoura, mais essa caneta, mais essa caneta, mais essa caneta, mais esse lápis. Isso aqui é da minha escola. Essa caneta, esse lápis e essas duas jéguas. Fazer 3 jéguas. Esse aqui é pra fazer círculo. Esse aqui é pra fazer, sei lá. Esse aqui é pra fazer essas coisas assim de matemática. Esqueci de colocar meu apontador dentro da minha mochila. É isso aqui, ó, gente. Meu... Bum, bum, bum.
Apontador 0, pra quem precisa de apontador. Meu shortinho. Gente, alguém pode traduzir essa fala no árabe, por favor? Gente, eu não sei mais o que eu fazia. Vou pegar vocês aqui, né? Gente, hoje é dia... Gente, as mães desses meninos e meninas, feliz Dia das Mulheres. Ah, feliz Dia das Mulheres mesmo. Gente, dá no meu olho, ó. Continuando. Hoje é dia 8 de março. Não tô conseguindo ver, gente, 8 de março aqui. É isso aí, gente, dia 8 de março. Dia dos indígenas também, né? Porque também tem mulher indígenas. Gente, a minha capinha é muito bonita. Quem quiser tirar uma foto minha. Chega, né, Manuela, de enrolação. Quase que meu celular cai. Essa aqui, gente, a minha capinha antiga era muito feia. Muito feia. Muito feia. Gente, olha essa aqui, ó. Eu também tenho duas ou três, ou uma ou duas capinhas guardadas lá, que eu nunca vou saber onde tá. Acho que eu sei onde a colorida tá. Dá pra tirar, gente, esse daqui. Olha isso daqui, gente. Tá muito fácil pra tirar. Olha isso aqui. Pra deixar a câmera focar. Pô, a câmera não tá focando. Peraí, deixa eu tirar aqui. Tá vendo aqui, ó? Tem um buraquinho aqui que eu tô conseguindo tirar. Pera aí, gente. Vamos voltar pro sol. Eu acho que eu consigo tirar. Não faço ideia. Nunca faço ideia quem fez isso. Acho que foi uma amiga minha. Eu já tirei isso aqui da pulseira. Nunca consegui. Gente, pensa numa pulseira que está aqui. Pensou? Eu sou aquele, sabe aquele mágico Bruno? Mas eu não vou adivinhar o que vocês estão pensando, porque eu sou muito ruim em mágica. E o paredão fechou. Tá Ai, eu achei meu pincel que eu tava achando. Aquilo que parecia impossível. Vou tentar fazer uma make bem básica. Vou fazer uma make com a base da Virgínia. Óbvio que é negativo, né, gente? Que eu não sou louca. Gente, essa sombra aqui é tão clara, que não dá pra ver nem meu coração. Eu vou pegar a cor mais forte. A cor mais forte é esse rosa aqui.
É pra molhar, né, gente? Pra ficar bem soft. Essa aqui tá linda, vou tentar fazer um delineado. Ó, gente, purpurina vira. Passar um brilho, né? Só um pouquinho de brilho, né? E tacar no nariz. Agora só uma palha. Gente, olha isso aqui. Tem graça. Você gosta de uma uva? Beba o seu veneno. Então, galera, esse foi o vídeo inteiro sem falar não. Agora, já que acabou o desafio, eu posso falar não. E eu consegui ficar o vídeo todo sem falar não. Tem algumas partes aí, gente, que eu tinha 3 chances, tá bom? Eu falei só 3 vezes, mas tinha 3 chances. Nem vem. Aquele negócio que falou, retira-se. Pula, pula, cordinha, pula, pula, se pala. Deixa eu guardar isso aqui, gente, pra finalizar o vídeo. Esse foi o vídeo. Se gostou, dá um like. Se você não gostou, dá um like também pra ter uma ajudinha. Por favor. E esse foi o vídeo. Se você gostou, clica no like. Ai, gente, eu vou falar isso, então. Beijos.